Olá, meus amigos e irmãos, a graça e a paz do Senhor Jesus estejam com todos. No vídeo anterior, falei sobre a missão dos 70. 70 pessoas que Jesus designou para pregar o evangelho do reino, para mostrar que havia boas novas de salvação. E ali, aqueles 70 saíram para pregar o evangelho e, certo dia, eles regressaram. E nesse regresso, irei mostrar para vocês o que eles aprenderam, o que eles viram, o que eles presenciaram e o que Jesus disse para eles, o que realmente eles deveriam ter aprendido e ter se alegrado. Então, no livro de Lucas, no capítulo 10, no versículo 17 em diante, a palavra de Deus diz: "E voltaram os 70 com alegria, dizendo: Senhor, pelo teu nome, até os demônios se nos sujeitam. E disse-lhes: Eu vi Satanás como um raio caindo do céu. Eis que vos dou poder para pisar serpentes e escorpiões e toda a força do inimigo, e nada vos fará dano. Mas não vos alegreis porque vos sujeitam os espíritos. Alegrai-vos antes por estarem os vossos nomes escritos nos céus." Louvado seja o nome do Senhor. Meus amigos, aqui a gente vê os discípulos, aqueles 70, voltando para dizer como tinha sido a missão deles. E eles disse que ficaram surpresos porque só de citar o nome de Jesus, aqueles demônios ali se sujeitavam a ele, se curvavam. E outros diziam que viam Satanás caindo do céu como um raio, ou seja, pelo poder, pelo nome de Jesus, nenhum demônio se sustentava. Todos os demônios ali caíam no chão, se curvavam perante o nome do Senhor Jesus. E os discípulos nunca tinham visto coisas igual a essas e ficaram muito alegres, muito surpresos. E voltando para Jesus e contando isso, Jesus disse que pelo nome dele, Jesus tinha dado poder a eles para pisar em serpentes, em escorpiões e lutar contra toda a força do inimigo. Mas Jesus disse para eles que o mais importante do que isso era que o nome deles estavam sendo escritos nos céus. Então, Jesus mostrou para os discípulos e para nós que, na verdade, está mostrando para nós que o que importa não é o poder que a gente recebe para ter autoridade sobre espíritos, sobre demônios, porque tais obras não vai levar a nossa salvação, porque em Mateus 7, Jesus diz que nem todo aquele que diz Senhor entrará no reino dos céus. Pessoas ali que chegaram para Jesus diz que expulsaram o demônio em seu nome, curaram em seu nome e fizeram outras coisas em seu nome, não irão estar no reino dos céus, porque Jesus disse que essas pessoas não tinham parte com ele. Então, nós devemos, meu amigo, se alegrar, não por esses dons, por esses talentos, e sim por o nosso nome estar sendo escrito nos livros lá no céu, no livro da vida. Então, esta foi a missão dos 70, e Jesus mostrou para eles o motivo maior pelo qual ele deveria se alegrar. Que o Senhor Jesus te abençoe, meu amigo e minha amiga. E que você não se esqueça, Jesus Cristo é o caminho e a Bíblia Sagrada é o seu guia. Até a próxima.